Olá, boa tarde. Está no ar o Gazeta News. Quarta-feira, 22 de julho de 2009. Sobe para 23 o número de mortes pela nova gripe no Brasil. O ministro da Saúde, José Gomes Temporão, confirma que o país tem 9 milhões de kits de tratamento da nova gripe e vai importar mais 750 mil até setembro. A orientação para quem tiver suspeita de contágio da doença é procurar o posto de saúde mais próximo da residência e não os hospitais credenciados. Sobre as pesquisas para a produção da vacina contra a nova gripe, o Ministério da Saúde estima que o Instituto Butantan, em São Paulo, deve tornar disponível a imunização para a população no inverno do ano que vem. No Hemisfério Norte, a vacina já estará disponível em outubro ou novembro deste ano. Um laboratório australiano começou a testar uma vacina hoje em 240 voluntários saudáveis com idades entre 18 e 64 anos. Os participantes receberão duas doses com um intervalo de 3 semanas. Testes sanguíneos determinarão se eles estão respondendo de maneira adequada à fórmula. O cerco se fecha cada vez mais contra o presidente do Senado, José Sarney. Ligações gravadas pela Polícia Federal durante a Operação Boi Barrica revelam a prática de nepotismo pela família Sarney. Na conversa, o filho do presidente da casa, Fernando Sarney, negocia uma vaga para o namorado da filha, Beatriz, no Senado. Em um dos diálogos de março do ano passado, Fernando Sarney liga para um dos secretários do pai, Aloísio Mendes. Ele pede que Aloísio avise a José Sarney que Agaciel Maia, então diretor-geral do Senado, já estava avisado sobre a contratação do genro e aguardava a ligação de Sarney. Não necessariamente. O irmão da Bia, quando o papai era presidente do Senado, eu arrumei emprego para ele lá. Ele agora está saindo, eu liguei para Agaciel para ver a possibilidade de botar o namorado da Bia lá. Ele me ajuda, né? É uma forma e tal, dá uma força para mim. E o meu irmão está saindo, é uma vaga que podia ser nossa. Claro. Então era uma ligação de papai para o Gaciel. Então tá, João, eu vou falar com seu pai hoje, para dar ela para o Gaciel. Em abril de 2008, foi assinado o ato que nomeou Henrique, namorado de Beatriz, neta de José Sarney, para assessor parlamentar 3, com salário de R$ 2.700. A Prefeitura de São Paulo atende às sugestões das empresas e ameniza a restrição à circulação dos ônibus fretados. As novas regras passam a valer a partir da segunda-feira que vem. Os fretados só serão proibidos de circular em 4 avenidas da capital: 23 de Maio, Faria Lima, Paulista e Berrini. A chamada zona de restrição tem 70 quilômetros quadrados. Dentro dela, será proibida a circulação de fretados das 5 da manhã às 9 da noite. Duas mudanças foram feitas. Agora, os fretados poderão passar pela Avenida dos Bandeirantes. Também foi criado um acesso para o aeroporto de Congonhas. As estações do metrô Imigrantes, Conceição, Vila Madalena, Sumaré, Parada Inglesa e Barra Funda continuam sendo ponto de embarque e desembarque de passageiros. E na CPTM, serão usadas as estações Morumbi, Berrini, Cidade de Jardim, Hebraica, Rebouças e Pinheiros, além da estação Sacomã do Expresso Tiradentes. Com as restrições para os fretados, a Prefeitura espera reduzir em até 11% a lentidão no trânsito. A multa para quem desrespeitar a lei chega a R$ 85,00 mais 4 pontos na carteira. Além disso, os clandestinos vão ter o ônibus apreendido. Previsão do tempo: a frente fria já chegou em São Paulo e à medida que ela avança, a nebulosidade aumenta. O sol aparece entre muitas nuvens nesta quinta-feira. São previstas pancadas de chuva ainda pela manhã. Na sexta e no sábado, o tempo fecha por completo e chove a qualquer hora do dia. No domingo, o sol reaparece tímido, mas ainda há previsão de chuva. Os termômetros vão variar de 10 a 23 graus nos próximos 4 dias. E veja a seguir: a Amazônia e Cataratas do Iguaçu estão entre as paisagens finalistas do concurso mundial das 7 Novas Maravilhas da Natureza. Tire suas dúvidas sobre a influenza A, H1N1. Eu tenho uma dúvida: como se pega a nova gripe? Da mesma forma da gripe comum, pelo espirro, tosse ou contato indireto com secreções respiratórias de quem está infectado. O que eu faço para não pegar a nova gripe? Com medidas simples, você pode se prevenir. Ao tossir ou espirrar, cubra a boca e o nariz com lenço, lave sempre as mãos com água e sabão. Não compartilhe copos, toalhas e outros objetos pessoais. Ministério da Saúde. Brasil, um país de todos.